Fala aí, galerinha, belezinha? Mais um aqui do GTC Polícia. Vamos lá para mais uma patrulha KPM de São Paulo. Mais uma patrulha rodoviária, hein, pessoal. Polícia Rodoviária Estadual. Hoje estamos de linha. Vai deixando aquele likezão aí, seus comentários e vambora, pessoal. Quem puder se tornar membro também. Fiat Linea, hein, velho. Carrinho bacana, velho. Olha o interior. Topzera, pessoal. Bom, vamos lá, iniciando mais um patrulhamento e... Opa! Já começou com perseguição, né, mano? Um acompanhamento aí, vambora ver. Começamos bem já, né, velho? Acertar o outro aqui, véio. Boa, boa, boa. Já era isso aí, mano. Vai, maluco, desce, desce. Perdeu, cara. Deixa eu parar o trânsito aqui pra gente não morrer atropelado, né, velho? Vai, mano, desce. Perdeu, maluco, perdeu. O que é que você tá transportando aí, cara? Ei, mano, pensei que ia crashar, velho. Nossa, deu uma bugada aqui, mano. Eu não queria atirar no cara, velho. Vocês viram a travadeira que deu, mano? Enfim, né? Já era, velho. Gosto da viatura aqui, velho. Nossa, velho. Eu jurei que ia crashar o jogo, velho. Liberar a via aqui. Olha isso, mano. E crashou, né? Então já voltamos, pessoal. Beleza, pessoal. Vamos lá, mano. É, o plugin tava querendo crashar e crashou mesmo, cara. Mas vamos lá. Saindo aqui do DP. CW4 bonita essa da Civil aí, velho. Vou voltar pra rodovia e vambora, mano. Vou patrulhar pra lá, velho. Bom, mas já começamos bem, né, pessoal? Começamos com acompanhamento aí, né? Tivemos CPF cancelado aí, né? Provavelmente tinha droga ou arma no veículo, né, velho? É bem comum o transporte de drogas aqui na região, né, velho? E tamo aí pra combater, né, velho? We have a 503 in Paleto Bay. Não. Saí aqui um pouco da área urbana, né, velho? O clima tá feio, velho. Pera aí. Opa! Alguém arremessou lixo. Mano do céu! Putz, é sério isso, mano? Parar aqui no acostamento, velho. Nossa, os caras arremessaram o lixo na via e saíram correndo, mano. Olha que bugada, mano. Ah, mano, tem mais um veículo fugindo ali, não tem como, velho. Deixa eu dar uma olhada aqui nesse veículo aqui no caminho, velho. Ladbong
Não sei o que é isso aí, mano, mas é coisa ilegal, velho. Flatbed, assistance required in Palato Bay. Just lame as fuck. Oh, no! Caixa de comida, hein? Tenta achar aquele pessoal aí. Os caras vistaram a viatura, saíram correndo. Tem um produto legal. Bom, os malucos correu por aqui por baixo, né? Pela fazenda. Olha os caras correndo ali, velho. Vamos ver se a gente consegue pegar um pelo menos, né, pessoal? Ah, a moça ali, ó. Vai, mina. Parou, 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 parou. Puxão, vai. Deita, deita, deita. É sério, mano? Deita no chão, vai, vai, parou, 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 parou. Puxão, vai. Beleza, precisa tá na mão. Puxão, mulher. Tinha droga no veículo, né, pessoal? No caminhãozinho ali. Tinha três ocupantes, mas só conseguimos pegar ela, né, velho? Melhor que nada, né, manos? Soltar uma viatura pro transporte aqui, que eu não quero conduzir nada. Assistance required in Palato Bay. Corrência aí, no mínimo estranho, né, velho? Começou estranho. Guarda a viatura aqui pra conduzir. Opa! Bem, Bilão, entra, mano. Vamos na viatura, vamos de viatura, velho. Aí, já chegou a base móvel pra conduzir ela, vambora, velho. O veículo tá lá na frente, mano. Já não, mano. O veículo tá ali, ó. O jipinho aqui. I see the perp. We're in pursuit. Prega fogo, mano. Boa. Já era, mano. Catão, catão, mano. Bora, bora, bora. Menina conseguiu virar, mano. Vem, Bilão. Entra, entra, entra. Caraca, mano. Tá agitado, hein, velho. Falei pra você, né, velho. Que essa rodovia aqui circula tudo, né, mano. Acho que dá agora, hein. Desce, mina. Desce, desce, desce. Puxão, puxão, vai, vai, puxão. Deita, menina, vai, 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 vai. Bom, se não deita por bem, deita por mal, né, pessoal? Pedi um resgate aqui, velho. Ambulance, assistance required in Palato Forest. Vamos ver porque ela fugiu, né, velho? Deixa eu tirar o veículo aqui da pista, liberar o trânsito, né? Beleza, pessoal, uma corrida atrás da outra, né, velho?
Primeiro o pessoal ali do caminhão, né? Avistou a viatura, os caras largaram o lixo na pista e fugiram. Ó, mais um veículo. Enquanto os paramédicos estão tentando socorrer, vamos ver o que é que tem no veículo, né, velho? Bom, aqui nada de ilícito, né? Copa, uma consulta de emplacamento aí, por gentileza. Enfim, né, cara? Não deu nada no veículo aqui. Também não sei porque ela fugiu, né, pessoal? Então, provavelmente, ela tava com droga na cintura ou alguma coisa, né, velho? Bom, ela tentou fugir, a gente catou. Isso que é importante, né, pessoal? Vamos pra próxima ocorrência aí. Beleza, pessoal. Tamo de volta. Vamos lá fazer nossa ronda, velho. Essa ocorrência foi da hora, velho. Ah, mano, não vou atender essas ocorrências não, cara. Vamos lá. Fazer nossa ronda e vamos ver o que mais aparece pra gente, né, velho? Polícia Rodoviária Estadual. A hold up. Suspect is in Grande Sonora Desert. Caramba, mano, é logo lá na frente, velho. Vambora, pessoal. Copa acabou de radiar uma ocorrência aí. Um roubo ao supermercado. Aqui na rodovia, cara, lá na frente, velho. Ah, vamos sem sirene mesmo, que é aqui próximo, velho. Roubo em andamento, velho. Tá indo no posto de combustível aqui, ó. Uou, o maluco já tá fugindo, velho. Chamou parceria atrás dele, né, mano? Vem, mano, vamos na viatura, cara. Entra aqui. Entra, mano. Entra, velho. Vamos na viatura, velho. Bora, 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 bora. Cadê o cara? Ah, tá ali, ó. Ah, maluco, perdeu, perdeu. Deita, deita, deita. Vai, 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 vai. Porra, é sério, mano? Vai, mano, vai pro chão. Perdeu, perdeu, perdeu. Vai, deita, deita. Tá na mão, tá na mão, tá na mão, pessoal. Catando. Boa. Tá na mão, isso aí, velho. Muito bom. Ih, mano. O cara tá dando. Tá com o olho vermelho aqui, tá dando sinais de droga, né, velho? Certeza que ele tentou assaltar a mercearia ali, né? A loja pra comprar droga, velho. Muito bom, velho. Solicitar uma viatura pro transporte, né? Eu não quero conduzir ninguém hoje, velho. Joelho aí, velho. Assistance required in Grande Sonora Desert. Ali ia ficar difícil pra gente catar ele, né, velho? Essa viatura aqui na terra. Assistance required in
We've got a robbery in Palato Bay. Ok, chegou a viatura descaracterizada aí pra conduzir, muito bom, velho. Bela ocorrência, velho. Fazer a volta. Ô, louco, mano. Esse cara aqui no meio da pista, velho. Vamos dar a volta aqui. We've got a 415 in Del Perro. Units respond code 3. Várias ocorrências, né? Tá bem bacana. Gosta assim, mano. Attention all units. A suspect resisting arrest in Rockford Hills. Não. Vê se aparece uma ocorrência pra gente. Enquanto isso, a gente vai patrulhando, né? Vê se achou algum veículo na atitude suspeita aí. Policiamento rodoviário, né, velho? Officers report. All units respond. Code 99 emergency. Caramba, mano, que susto, velho. Nossa, velho. Rolou acidente aqui, mano. Para a rodovia aqui. Putz, mano. Tem que fechar a rodovia aqui, velho. Nossa, os caras tacaram o lixo e saíram correndo, mano. Putz. Vou fazer uma busca aqui nesse veículo, velho. Que bizarro, mano. Adicionar logo o guincho aqui pra gente liberar logo, né, velho? O mais rápido possível aí. Flatbed, assistance required in Santianski Mountain Range. Esse lixo não dá pra tirar não, velho. Motherfucker! Tomei um susto, velho. Vou liberar a via aqui. Essa ocorrência é chata, velho. Esses malucos aí, velho. Assistance required. An ambulance call. Requesting escort in Santianski Mountain Range. Bom, pessoal, vamos lá. Tô pra gente finalizar nossa patrulha rodoviária aí hoje. Vou fazer essa escolta médica aí, ó. A ambulância tá pedindo a escolta aqui. Vambora, cara. Se eu tô dando like, até o próximo vídeo. Valeu, falou.
got a disturbance in the GWC Engulfing Society.